Ok, esse daqui é simplesmente o meu teclado favorito de todos os tempos. E aí, povo, como é que vocês estão? Cara, hoje eu tô aqui com o Aqua CR Pro 68, que é aí provavelmente o melhor teclado que eu já testei na vida. Ele é um gasket mount de 65% aí, que eu não vi necessidade de modificar nada nele. Então vamos fazer uma review dele aqui. Ele tem uma versão bare bone aí, que não vem switch nem keycap, mais a versão que eu ganhei da Aqua aí, inclusive, obrigado Aqua, é a versão de R$750, que é a versão que já vem switch Aqua Crystal, e as keycaps da Aqua também, vem um kit completo, que eu vou falar mais pra frente no vídeo. Então eu espero que vocês gostem, deixa o like aí, bora lá. Então começando com o que vem na caixa, aí vem basicamente o teclado, que vem com switches Crystal, como eu já falei, uma plate de alumínio extra, uma camada de espuma para colocar dentro do teclado, esse negocinho para ligar o teclado, eu gostei muito, caso você quebre na hora de abrir o teclado, aí você já ganha um extra, achei muito legal da Aqua fazer isso, e um cabo coiled bem básico, mas que ainda assim é bem bonito, é melhor do que qualquer cabo padrão aí que você ganha. E para finalizar, essas keycaps extras, caso você queira customizar o visual do teclado. E sim, cara, como deu pra perceber aí, o que não falta nesse teclado é acessório na caixa. Sério, essa caixa é gigante e vem muita coisa nela. Eu achei muito legal o capricho que a Aqua teve pra mandar aí esses acessórios extras. Esse teclado é no padrão 65%, ele não tem aquela rodinha de volume que eu senti muita falta, mas ele tem as setinhas que pode agradar bastante gente. Ele é montado no formato de gasket, então essas borrachinhas que suspendem a PCB entre a plate e a case, e por causa disso esse teclado produz menos barulho e tem uma sensação que afunda, que é muito agradável pro meu gosto e bastante gente gosta também. O frame de baixo pode vir nessa versão aí toda metalizada que vocês estão vendo na tela, mas no meu caso veio com esse desenho aqui da Aqua, que eu gostei bastante também, desses switches pulando aí, mas esse teclado não tem inclinação na base, isso é um ponto bem negativo, mas em compensação você ganha esses pezinhos extras, como eu já falei mais cedo, mas em compensação, cara, eles são horríveis, além deles não serem muito fixos, eles são muito altos, tipo, muito mesmo, a ponto de ficar mais desconfortável você usar com eles do que sem, sério, é muito ruim. A conexão USB-C fica do lado direito, que é um lado que eu gosto que ele fique, e abrindo o teclado, a gente já vê que ele tem uma plate de policarbonato, que é a que eu mais prefiro, uma camada de foam entre a PCB e a plate, e esses gaskets que eu não sei de qual material que é, aparentemente é borracha ou silicone, sei lá. Ele vem sem foam na case, mas você pode encaixar que vem na caixa, que é bem fácil e fica bem melhor resultado. Não faz tanta diferença assim, mas fica mais legal. Ele acompanha essas keycaps, esse teclado tem a versão toda branca, e essa toda preta que eu escolhi porque era que tinha, e acompanha muitas keycaps rosas, inclusive com as teclas FN que não tem nesse teclado. Mas mesmo assim eles fizeram questão de mandar, caso você queira trocar essas keycaps e colocar em outro teclado no futuro. Eu achei isso muito bom. Esse teclado tem os switches Aqua Crystal, eles não são lubrificados de fábrica, eles são switches lineares, eu confesso que eu gostei muito. E os estabilizadores dele aparentemente não são lubrificados também, mas eu particularmente não vejo motivo aí pra você lubrificar tanto os estabilizadores quanto os switches. Eu acho que em estoque eles já estão uns 85% aí, dá pra melhorar com certeza, mas eu acho que não é uma necessidade urgente aí. Se você tá com preguiça de fazer isso, não tem problema, dá pra ficar de boa. Ele também tem um software que ele é bem básico, mas ele já cumpre todo o trabalho de mudar os macros e os LEDs RGB. R$750 eu acho muito caro pra um teclado, cara, mas esse daqui em específico eu achei ele muito endgame. Se você comprar ele, você não precisa trocar nada, talvez um cabo coiled, lubrificar, mas cara, isso sai menos de R$100, você aí sim vai ter um negócio endgame demais. Ele é muito melhor do que vários teclados até essa faixa de preço que eu já testei e vou gravar review aí de alguns ainda. E considerando o kit completo dele, com os switches e com a keycap, eu acho que tá um custo-benefício, apesar de ser caro, eu acho que tá excelente, velho. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e falou!